Galera, bom dia. Essa aqui é minha motinha. E tô levando na oficina aí que ela apresentou um barulhinho no cabeçote aí, cara. Aí, tá ligado que a bicha agora tem que passar pelas manutençãozinhas, né? Aí eu fiz a troca de óleo certinho, revisão. Sempre tô fazendo, não tô fazendo na Honda não, mas tô fazendo particular, entendeu? Aí ela apresentou esse barulhinho aqui, ó. Acho que ainda tá ouvindo, ainda não? Aí ela apresentou esse barulho aqui, tô levando na oficina ali. Vou ver o que a galera resolve pra mim, entendeu? Vou ver se eles conseguem desvendar esse mistério aí. Eu já levei em várias oficinas, os caras falam que esse barulho é normal. Eu sei que esse barulho não é normal, entendeu? Esse barulho nunca foi normal, tipo rajando. Vou levar na oficina ali e vou ver de qual é dessa moto mesmo. Valeu? Um abraço aí.